Fala aí, nação Azul Celeste, beleza? Aqui quem nos fala sou eu, já é o Rei, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso e hoje, gente, mais um vídeo notícia pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar sobre a busca de reforços e experiência pelo Cruzeiro com seu novo comandante Felipão, né? E agora o Cabuloso está com interesse no volante Júnior Urso, né? Que já tem passagens por Coritiba, Corinthians, Atlético Mineiro, né? Já jogou no Atlético também, né? E é mais um aí que está é, atiçando o Cruzeiro, né? Mas eu não sei se seria uma contratação viável. O cara atualmente está no Orlando City, lá do, dos Estados Unidos, né? Ganha em dólar, então vai ser bem difícil essa contratação. E eu acho também, além de difícil, eu acho que é praticamente impossível, beleza? Mas vamos esperar aí, vamos aguardar os próximos capítulos, né? Já que o Cruzeiro já até tem, tem interesse no jogador. Antes de continuarmos aqui no vídeo, eu quero pedir para você que é novo aqui no canal e ainda não é inscrito, para descer um pouco a tela, se inscrever, ativar o sininho, compartilhar o vídeo com seus amigos nas suas redes sociais e deixar aí é comentários você acha que seria uma boa o Júnior Urso, né? Eu acho que fica um pouco fora de realidade do Cruzeiro, né? Eu acho que o Cruzeiro deve focar um pouco na sua realidade, né? O, o, o dirigente já disse que o Cruzeiro não vai buscar jogador de Série B nem de Série C, quer é jogador de Série A com nível maior, tem ciência que vai, é, por exemplo, gastar um pouco mais de dinheiro, mas é esse o padrão de busca do Cruzeiro atualmente. Então agora eu vou parar de enrolação e partir pro vídeo, né? Porque o Cruzeiro busca no mercado jogadores experientes para ajudar o time na sequência da Série B do Campeonato Brasileiro. E um dos Nomes estudados pela comissão técnica de Luiz Felipe Scolari, segundo a Pro Wall Sport, é o Volante Junior Urso. O jogador atualmente joga nos Estados Unidos, no Orlando City, e o Urso, galera, é uma opção para diversificar as opções do meio campo já que é um jogador com potencial de marcação, mas que também chega mais perto da área ali, né, da área adversária e marca alguns gols. e entretanto, a contratação do urso não será tão fácil, tendo em vista que o jogador ainda tem pelo menos mais dois anos de contrato com o time norte-americano. recentemente, o grêmio havia demonstrado interesse no meio campista. e antes de se transferir para os estados unidos, Junior Urso atuou pelo Corinthians, no Alvinegro Paulista ele jogou 57 vezes e fez 7 gols. Mais informações aí durante é, o dia, a noite, aqui a semana, aqui no canal, beleza? E a gente vai falando sempre para você, mantendo informado, né? Agora, mano, é impressionante o tanto que o Cruzeiro tá indo em busca dessa galera lá dos Estados Unidos, né, mano? Foca aqui, velho, foca na nossa realidade. O cara foi pra lá, é uma coisa de China, é, Emirados Árabes, é, a, a Arábia Saudita, onde ele recebe muita grana. Não adianta a gente ir atrás dessa galera, mano o Cruzeiro tem que focar muito na sua realidade que hoje é, é ter um teto salarial ali bem nítido né e é isso que tem que ser mantido eu sei que a diretoria vem fazendo um ótimo trabalho na questão financeira e eu acho que no futebol eles vão fazendo um bom trabalho também eu acho que é, eles vão manter ali essa reta essa régua né, nos salários e eu acho que não vai para frente esse negócio continuar Russo, não eu acho que seria um bom jogador jogador com muita qualidade né? bem boa rodagem experiente né já rodou já jogou na China também já jogou no mundo inteiro praticamente o tá nos Estados Unidos recebe uma grana bem Alto, eu acho que isso é o único motivo por qual ele não deve acertar com o Cruzeiro Mas tirando isso aí, eu acho que seria uma muita boa contratação, né Levando em consideração que o Cruzeiro pode contar com seus patrocinadores para trazer o jogador Seria viável, eu acho que é um jogador ali interessante, né Eu vi pessoas falando, mano, mas se vai trazer um volante, por que não traz o Lucas Romero? Porque o Lucas Romero é bem mais difícil, né Eu entendo que o Cruzeiro, por exemplo, ele vai chegar nos caras e falar Mano, tenta emprestar ele aí pra gente ou tenta né, vender parcelado, sei lá o Lucas Romero, né? Os caras já querem à vista em dólar, igual eles compraram, né? E eu não acho que eles estejam errados também. Eu acho que por exemplo até o próprio Cruzeiro na hora que for vender seus jogadores ou até na hora de comprar fala, mano, é a vista e acabou. Se eu não tiver dinheiro à vista, eu não vou nem comprar e deixar quieto. Não quero fazer dívida para mais, mais mais tempo. E eu quero tudo aqui na minha realidade. Eu acho que o Cruzeiro tem que saber é, encaixar nessas né, essas oportunidades aí né, que aparece pela frente, beleza? Então galera, esse foi o vídeo de agora. Obrigado você que assistiu até aqui. Se gostou Deixa o like aí embaixo. Se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos na, nas redes sociais. né? E deixa nos comentários se você acha que seria uma boa contratação de um Urso Para reforçar esse elenco do Cruzeiro a série B. Então é nóis, galera. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui!